abre a porta e a janela. Venha ver quem é que eu sou. Sou aquele desprezado que você me desprezou. Eu já fiz um juramento pra nunca mais ter amor, pra viver pena chorando por todo lugar que eu vou. Quero aceitar de coração o sincero e cordial abraço do Zé Márcio. E um abraço do Marcelino. Mãe, vamos ali na vendinha? Não tem dinheiro, meu filho. Vamos, mãe. Eu quero uma bola. Compra para mim. Meu filho, ó. Um dia a mãe compra uma bola bem bonita para você, viu? Você viu que maravilha, meu filho? Eu vou cantar nesse trem hoje, pai. Se você cantar, eu te dou um prêmio. Jura? Palavra que dou, o que você quiser. Oi. Opa. Boa noite. Boa noite. Eu sou o Mirosmar, eu queria cantar Beijinho Doce. Ah, por favor, pode subir aqui. Obrigado. Tem visita aí, Zé Márcio. Tudo bem? Vou anunciar você. Boa tarde, pessoal! Boa tarde, nós estamos muito felizes de receber vocês aqui na Quermesse de Pirinópolis. E hoje nós temos uma participação especial aqui. Eu quero ouvir muita palma pro Mirosmar, por favor, vamos lá, pessoal. Ó, eu dou a entrada e você vai, tá? Que beijinho dou. Que beijinho doce. Ela tem. Canta, meu filho. Depois que beijei ela, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce foi ela quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, suspiro dobrado. Que amor sem fim. Que beijinho doce foi ela quem trouxe de longe pra mim. Um abraço apertado, suspiro dobrado. Que amor sem fim. Gostou, pai? Gostou o quê, moleque? Tem que treinar muito sua voz ainda, né, meu filho? Mas eu cantei, pai. E o senhor prometeu que... É, Francisco, ele cumpriu o combinado. Tá certo. Tá certo, meu filho. Vamos lá. Vamos lá. Ô, seu Tomé, tá bom? Bom. Levar aquela gaita ali, ó. Ah, pra já. Cantou bonito, hein, rapaz? Obrigado. Obrigado. Depois a gente acerta o resto, né, Francisco? Ai, pode já sair de boiando aí. Quem toca isso aí, Trey? Ah, deixa eu ver, meu rapaz.